Eliomar, temos aí mais um destaque no nosso vídeo. Em cima desse lindo boto, quem é? Essa é a Cunhamporanga do Boi Caprichoso, Daniela Sayag. Que também há 4 anos brinca como Cunhamporanga. É estudante de psicologia em Manaus. Mas aí nós temos a lenda das Amazonas, as tribos que Orellana chamou das Amazonas, são as Icamiabas. A Cunhamporanga do Boi acabou de chegar. Com a beleza encanta o pai da dor, levante a galera, começa a cantar. Gilberto, de volta a informar que a Daniela Sayag, que há 4 anos defende o item Cunhamporanga pelo Caprichoso, sai pelo azul e branco pela última vez. Essa é a informação segura da própria Daniela Sayag, que me passou ainda durante os dias que antecederam o festival. Último ano da Daniela Sayag como Cunhamporanga do Caprichoso. Beleza, mas cara, do meu boi bumbá. Sorriso, bandeiro, baiano, parceiro da Cunhamporanga. Enquanto quem canta na cima do seu Pinambá. Atenção, eu passaria aqui o bombódromo. Duas torres de vibração. Eu gosto de você apagar nesse exato momento. E vamos ficar atento no detalhe, que dentro de alguns instantes ocorrerá mais um fenômeno aqui no Festival Folclórico de Parintins, com a apresentação do Caprichoso. Chegou pra brincar, chegou pra bailar, no meio da arena, mas com tarde, balança todo o querido, vai meu povo delirar, levanta todo o querido, que a Cunhamporanga acabou de chegar. Balança, povo querido, faz o povo delirar. Levanta, povo querido, já Cunhamporanga acabou de chegar. Aí está a Daniela Sayag de Cunhamporanga do Boi Bumbá Caprichoso, em cima do ponto cor-de-rosa, no lado espelho da lua do Nhaúnda. Vamos ficar atento na Cunhamporanga. Vamos ver o detalhe da Cunhamporanga agora. É importante para acontecer as movimentações. Isso. A Cunhamporanga do Boi acabou de chegar. Ei, meu povo, a Cunhamporanga do Boi acabou de chegar. Sua beleza encanta o bailador, levanta a galera, começa a cantar. É boi, é boi do mar, é a mulher mais bonita do Tupi. É boi, é boi, é boi do mar. Ela chega brincando, beleza, mostrando a galera cantando. O boi balançar, faz um gingado de jardim, dançando bonito pra raiz. Ela chega brincando, beleza, mostrando a galera cantando. O boi balançar, faz um gingado de jardim, dançando bonito pra raiz. É boi, é boi, é boi, bumba, é a mulher mais bonita do Sufi. É boi, é boi, é boi, bumba, é a mulher. E a galera cantando, o boi balançar,
de um gigado de gado, dançando o fundo pra lá. Ela chega brincando, beleza, mostrando a galera cantando. O boi balançando, faz um gingado de jovens, dançando bonito pra lá e pra cá. É boi, bomba, mulher mais bonita dos filhos. Mais uma arte do boi caprichoso, com a sua Cunhamporanga. Vigésimo nono Festival Folclórico de Parintins, transmissão ao vivo da Rede Amazônica de Rádio e Televisão, no momento mágico em que a Cunhamporanga, em cima do boto, faz o mergulho. Um momento de magia, de beleza e de graça. Gilberto Massal. Esse aí é um trabalho do artista plástico Juarez, que todos os anos empresta uma grande contribuição ao Caprichoso. Juarez Lima, que ao longo dos últimos 10 anos vem defendendo o item alegoria do Caprichoso. Eliomar Conceição, um pouco mais de detalhes sobre esta alegoria, por favor. O Juarez Lima, como estava comentando agora o Gilberto, é um dos mais importantes artistas de Parintins. Inclusive, trabalha no carnaval em Manaus. E ele se esmerou nessa alegoria, nessa apresentação aí bonita. O Juarez já tem 11 anos trabalhando no Caprichoso. E um detalhe interessante, este ano ele fez um contrato acessível, como gratidão ao espaço que o Caprichoso deu para ele. O preço do contrato do Juarez é quase irrisório. As nossas câmeras do Festival Folclórico de Parintins, ainda estamos tendo o Caprichoso. Para você que está pegando flechas, logo logo estaremos na íntegra. Tu chava o ensina, ei, o ensina.
da sereia. Rede Amazônica de Rádio e Televisão, transmissão ao vivo do 29º Festival Folclórico de Parintins. Dos escuros e garapés, das matas, das campinas, dos sertões, dos vales, das montanhas, vales e lixeiras do céu, natureza mãe, natureza mãe.